Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui com um probleminha aqui num armário de cozinha. A cliente está reclamando que quando foi feita a instalação foi deixado esse corte aqui na madeira, no fundo da gaveta. Tá vendo? Um armário de pia. E o problema está ali no fundo, ó. A tubulação de esgoto, ela desce do fundo da pia e é acoplada na parede. Quando essa gaveta fecha, tá vendo ali? Tá pegando a tubulação. Tá quebrando esse mangote. Já é o segundo mangote que é trocado por quebrar. Aí o que vai ser feito aqui? Vai ser feito mais aumentar esse corte para aquela tubulação ali passar livre aqui nesse vão. Beleza? Já eu mostro como é que ficou. Corte da madeira realizado. Vamos ver como é que vai passar aqui agora. Tá vendo? Ficou livre a tubulação. Não corre o risco mais de quebrar. Gaveta fechando. Mais um trabalho realizado com sucesso. Cliente satisfeita. E não deixa de curtir, dar um joinha lá e seguir o canal lá. Beleza, meu amigo? Em breve teremos mais vídeo. Abraço.